Olá, seja bem-vindo, seja muito bem-vinda. Assiste o vídeo até o final e saiba por que o PL 2564, que define o piso e a jornada de trabalho em nível nacional dos profissionais da enfermagem, em que pese tem o apoio da maioria dos senadores, ainda não entrou na pauta de votação. Como é que é assim? Tem o apoio da maioria, mas ainda não entrou na pauta de votação. Antes de ir ao tema, eu quero convidar você a fazer parte da minha audiência, que é informada. Ela é informada, é esclarecida quanto às demandas previdenciárias que afetam a sua vida e afetam a vida da sua família. Porque tudo que atinge a sua vida, atinge a sua família. Aproveite a ocasião que você está aqui agora e faça a sua inscrição no canal. É muito importante também acionar o sino de notificação para você não perder os conteúdos que são publicados diariamente aqui nesse espaço de conhecimento. A você que já é inscrito, minha enorme gratidão para você. E vamos direto ao ponto. O PL 2564, ele já conta com o apoio de 76 senadores dos 81 que são existentes lá no Senado. São 81, 76 está apoiando. Os a favor, que são a maioria, eles já assinaram o requerimento de urgência. O projeto já está com urgência. Para que o presidente do Senado coloque em projeto a votação. Mas por que ele não coloca o projeto na pauta para a votação? Resposta. Os empresários do ramo hospitalar privado, entidades e planos de saúde, Confederação dos Médicos, Unimed e outros segmentos estão bloqueando o projeto, alegando o quê? O grande impacto financeiro. A Confederação Nacional dos Municípios também argumenta junto que o projeto trará um brutal aumento das despesas e muitos municípios não teriam como arcar com o pagamento do piso nacional dos profissionais da enfermagem. Cerca de, segundo a Federação dos Municípios, cerca de 1,9 milhão de profissionais da enfermagem que são alocados em municípios que não dispõem hoje de condições financeiras nem previsão de fonte de custeio para um aumento da média salarial que ultrapassa, segundo eles, 150% da atual remuneração que é praticada. Todos estão propondo uma solução. Qual é a solução? Federalizar as carreiras de enfermeiros, técnicos, auxiliares e parteiras. É colocar para a União assumir esse custo. O que não se fala nesse debate é o quanto o segmento empresarial da área da saúde e hospitalar privado lucraram e estão lucrando com a pandemia. É absurdo o lucro. O que não se fala é quanto de verba da União foi mal empregada nos estados. Em contraponto, os valores praticados, contraponto a tudo ao lucro, os valores praticados atualmente nas convenções coletivas de trabalho, elas não correspondem ao que? Ao nível de exigência técnica profissional exigido a esses profissionais da enfermagem. No Brasil, existem profundas diferenças de remuneração a pisos salariais no valor de um salário mínimo, acumulada com a dura realidade da carga exaustiva de trabalho e manutenção, a necessidade de manutenção de 2 a 3 empregos para conseguir manter a família com dignidade. Ou seja, os senadores estão querendo votar, o presidente do Senado está pressionado pelos empresários e o que ele faz? Ele não coloca em projeto na pauta para votação. O que fazer? Mobilização. Usando as redes sociais. Mobilização usando as redes sociais. Não basta só dar um joinha. Você tem que se envolver fazendo corpo a corpo online. Como é que funciona a brincadeira? Primeiro, use o link abaixo aqui, assine a petição de apoio ao projeto que será enviado aos senadores e aí, principalmente ao presidente do Senado. Depois, compartilhe nos grupos em que participa. Em seguida, interpele os colegas de trabalho para fazer o mesmo, ou seja, assinar e compartilhar. Quanto mais assinaturas, mais assinatura, maior a pressão e maior a persuasão. Político tem medo de movimentação popular. Conto com você nessa jornada. Seja um ser mobilizado em prol da aprovação do PL 2564. Deixe um like, assim esse vídeo ganha relevância e é mostrado para muito, muito mais pessoas. O seu comentário a respeito desse tema também é muito importante. Deixe seu nome e sua cidade que eu vou te responder. Seja previdente como sempre e ágil como nunca em prol do projeto 2564. Te espero no próximo vídeo.